Fala galera, beleza? E hoje eu trago um vídeo novo para você, um vídeo que vai te ajudar muito, tá? Eu vou explicar a verdadeira, hein? A verdadeira, sem frescura, a verdadeira mesmo, a verdadeira diferença entre um amplificador valvulado e um transistorizado. Para quem não me conhece, eu tenho uma assistência técnica no norte da Inglaterra e eu trabalho com isso. Então, a minha visão do assunto vai ser a visão de técnico, tá? Não só de músico, de técnico, a visão real do negócio. E é isso. E todo mundo sabe também que eu não tenho tempo para ficar gravando vídeo e eu gravo quando dá. Então ajuda, compartilha, se inscreve no canal, deixa seu joinha, deixa seu comentário embaixo para ajudar as pessoas, porque conhecimento é bom e nunca é demais. Então vamos para o vídeo. Primeira coisa, diferença entre amplificador valvulado e transistorizado. Eu tenho aqui na minha mão uma válvula pequenininha, tá? Muitas pessoas já conhecem. Essa no Brasil, ela tem a nomenclatura de 12AX7, na Europa ela tem a nomenclatura de ECC83, é assim que a gente chama ela aqui. Essa válvula, ela é responsável pelo pré-amplificador. Se você não sabe como funciona o amplificador valvulado por dentro, eu vou deixar na descrição do vídeo. Quando você acabar de ver esse, você vai lá e vê aquele, tá? Mas não esquece de ver, porque conhecimento vai ser fantástico. Como funciona um amplificador valvulado por dentro? Eu estava trabalhando em um amplificador valvulado aqui na bancada, eu acabei fazendo um vídeo e expliquei tudo por dentro como ele funciona, tá? Vai lá e assiste o vídeo, tá? Assiste aquele vídeo. Eu vou deixar lá na descrição para não atrapalhar você de ver esse vídeo aqui inteiro. Tá? Então, assim, essa válvula, ela é responsável pelo pré. Depois que quando você vai lá, põe ganho, grave, médio, agudo, é ela a responsável, tá? E normalmente são três válvulas. Por exemplo, no amplificador que eu estava trabalhando, são três. É uma para o canal limpo. E a primeira válvula V1, ela dá uma amplificada já, ela pré-amplifica o som. Depois tem a válvula para o canal de overdrive. E depois tinha outra válvula para o canal do outro overdrive, ok? É isso daí. Então, era assim que funciona o pré-amplificador. Ela é responsável por isso que você encontra amplificadores híbridos que tem uma válvula no pré. Na verdade, uma válvula no pré, cara, híbrido e não híbrido, ele refresca um pouquinho só, que ele dá uma pré-amplificada, só isso. Mas você vai ver, você vai sair do limpo, vai para o overdrive, não tem a outra válvula do overdrive, nem a outra válvula do outro overdrive, e assim sucessivamente. E depois que tudo está pré-amplificado, tudo está arrumado, vem a válvula do power, que é essa criança aqui. Deixa eu pegar na caixinha aqui. Pera lá. No caso, essa daqui que está na minha mão é uma 6L6, tá? Essa válvula, ela já vai na potência. É isso que está no lugar do transistor no amplificador transistorizado, ou seja, ao contrário, né? O transistor é no lugar disso daqui. Isso daqui faz a potência. Depois que isso daqui, que essa válvula, fez todo o pré-amplificador, fez toda a pré-amplificação, pré-amplificou, timbrou, pegou o grave, o médio, o ganho, o agudo, essa daqui vai pegar aquele sinal assim, vai transformar ele num sinal grande, vai amplificar e vai para o teu alto-falante, a grosso modo, para que você entenda. Essa daqui é responsável. Essa é uma 6L6, você vai encontrar essa válvula normalmente em amplificadores americanos, tá? Como Randall, Mesa Boogie, entendeu? Aquela sonoridade americana. Peavey nem tanto. Vai, vamos ficar no Randall e no Mesa Boogie, é melhor. Já nos amplificadores ingleses, tipo o Marshall, o Laney, o Orange, a gente encontra a EL84, que é um outro tipo de válvula, faz a mesma função, mas ela tem outras características, depois eu explico quais. Deixa eu aposentar essa daqui que a gente não vai usar mais ela. Então, qual que é a diferença entre uma e outra? Eletronicamente falando, só para você entender, isso daqui não é um componente eletrônico, isso aqui é um componente mecânico, tá? Isso aqui é mecânica, ela tem uma mecânica por dentro, só que ela funciona com alta tensão e baixa corrente. E ela funciona por sistema termoiônico. Quando você esquenta ela, os elétrons ficam excitados e querem sair da placa negativa para a placa positiva, e você, através de uma terceira placa, depois eu vou explicar como funciona a válvula, só para você entender, você consegue controlar, através de um potenciômetro, digamos assim, quanto de elétrons sai de uma placa para outra, e pode-se chamar isso de volume, digamos assim, ou de ganho, como você quiser. Tá? Já o transistor, ele é diferente, ele trabalha com alta corrente e baixa tensão, ao contrário da válvula. E ele é duro. Não tem como dar forma, tá? Ao jeito que o elétron passa, não tem como dar forma ao som, mas a gente vai falar duro, quadrado e redondo para a gente entender mais ou menos. O transistor, ele é duro, ele não tem essa flexibilidade da válvula. A válvula, como você já entendeu, ela é termoiônico. Você tem aqui uma placa com elétrons negativos, você injeta elétrons nela, porque o elétrons é uma carga negativa. Quando você esquenta esse filamento com elétrons, ele fica louco para sair dali. E aqui do outro lado você carrega uma outra grade
com um polo positivo e ele pula daqui para cá. E aí ele começa a pular numa velocidade enorme, porque está quente, mais elétrons e você controla. Então, existe um, ela é diferente, entendeu? Ela tem uma flexibilidade, ela tem uma improvisação, digamos assim. Já o transistor, ele não é assim. Você injeta uma corrente nele que vai dizer para ele, ó, vai entrar tantos volts aqui e vai sair tantos volts ali. Acabou. É mais ou menos assim. Ele é duro, entendeu? Ele é sistemático, digamos assim, para você entender. A grosso modo, tá? Não é só assim que funciona. Estou falando assim para você que não entende de eletrônica. E o que que isso vai caracterizar no som final? A principal característica final no som é que o transistor vai te dar um som reto e duro. A válvula te dá um som arredondado e aveludado, entendeu? Como assim, Bruno? Por exemplo, se você pegar um amplificador transistorizado, colocar ele no canal limpo e começar a erguer o volume, tocar, erguer, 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 você vai ver que depois, mais ou menos, da faixa de trabalho do transistor, entre o número, o volume, parar o volume número 7 em diante, você vai notar que ele vai começar a pipocar. Você vai falar assim, ah, tá rajando, como se diz aí no Brasil. Tá começando a pipocar. Por quê? Porque a saturação do transistor, ele vai começar a saturar e o sinal que ele vai mandar para o alto-falante é meio desordenado, entendeu? Então começa a vir, o alto-falante começa a não aguentar o que ele está mandando, ele começa a não aguentar, não faz de uma maneira redonda, progressiva, sai desordenado e fica aquele som feio de que não está aguentando, sabe? Ó, aumentou demais o volume e não está aguentando, você tem que abaixar, porque fica feio. A válvula acontece diferente, ou seja, aquilo que está acontecendo no amplificador transistorizado, quando você aumenta demais e ele começa a pipocar, é que o transistor está começando a ficar saturado, ele e o alto-falante, entendeu? Porque ele fica desordenado. Então aquela é a saturação do transistor, quando se ergue muito volume, e não é bonita, não é bom. A válvula já é diferente, a válvula do power. Se você pegar um amplificador valvulado, por exemplo, colocar no som limpo e erguer o volume no talo e tocar, o que que vai acontecer? A válvula, os elétrons, sabe aqueles elétrons que eu expliquei? Vai saturar ao máximo. E o sinal que ele vai mandar para o alto-falante, por ter um transformador na saída também, o amplificador valvulado tem dois transformadores, é diferente o sistema. Ele não vai deixar o alto-falante chegar naquele estado do transistor, que fica feio o som. O que vai chegar no alto-falante é a saturação pura da válvula, ou seja, você vai conseguir uma distorção de power de verdade. Sabe aquele som vintage que você escuta aí, sei lá, Eric Clapton nos anos 70? Próprio Jimi Hendrix, enfim, vários outros, Led Zeppelin, é aquela distorção do power, é volume no talo mesmo, e a hora que você toca, o que que acontece? Essa válvula que distorce, e é uma distorção que você não consegue ela através do pré-amplificador. É diferente você chegar, por exemplo, no meu amplificador Randall, que eu estava falando, apertar o botãozinho do overdrive no pré, vai distorcer, é válvula? É, mas é a válvula menor. Para mim conseguir aquela distorção do power fantástico, tem que colocar o volume no talo e tocar, entendeu? Então aí vem uma distorção aveludada, real, pura, de verdade, no alto-falante, sem agredir os ouvidos, entendeu? Vai agredir a vizinhança só, mas os ouvidos não, entendeu? Porque vai ser uma distorção redonda, bonita e gostosa de ouvir. O transistor já não faz isso. E logo quando você toca em volume mais baixo, você já percebe que tem uma compressão no som. A válvula traz uma compressão no som, parece que tem um compressor ligado ao amplificador. Por isso que muita gente não gosta de usar pedal de compressão, compressor em amplificador valvulado. Eu mesmo não gosto, porque a válvula já tem uma compressão e você sente quando toca, dá aquele aveludamento, arredondamento no som, coisa que o transistor não tem. Então, é assim, um basicamente tem o som duro e reto, o outro tem o som aveludado e mais quente, entendeu? É muito mais legal você ter um amplificador valvulado e erguer o volume e tocar com a distorção dele, que é muito mais legal, entendeu? Isso é verdade. Porém, o transistorizado também é muito legal para o que você vai usar. Eu acabei de fazer um vídeo onde eu falo entre o moderno e o novo, o que que é melhor. Assiste lá, eu também vou deixar na descrição, aonde eu explico isso. Grandes clássicos que foram gravados ultimamente, ultimamente não, há muito tempo atrás, foram com transistor e a gente não sabia, entendeu? Então, assim, é fantástico também. Vale o jeito de usar. Eu gosto de transistor. Eu gosto. Eu gosto do som limpo do transistor. O som limpo do transistor eu acho que é fantástico. Chega a superar o valvulado, na minha opinião, entendeu? Porque o som limpo do transistor realmente ele é limpo. Você liga o som limpo lá e você toca, ele é cristalino, ele é muito limpo. O valvulado ele não é limpo, porque é o que eu estou explicando. Você pega o canal do volume limpo, do canal clean, o volume do canal clean, conforme você já vai erguendo, ele já vai saturando a válvula. E essa saturação vem vindo progressivamente, proporcionalmente
pro alto-falante, para a saída. E o transformador de saída do amplificador valvulado não deixa isso estourar o alto-falante. Ela chega uma distorção pura, mas você perde o clean, entendeu? Então, assim, essas são as principais diferenças em termos de timbre. Eletronicamente, é basicamente muito diferente, tá? Por isso que tem que assistir o vídeo lá que eu deixei na descrição. Então é isso. Qualquer dúvida, deixa o comentário. Espero que tenham gostado. Deixa o joinha, tá? E se inscreve no canal. Se inscreve e compartilha. E um grande abraço a todos e fiquem com Deus.